Fecha o horizonte com a própria presença. O espaço dobra, o tempo suspende o pulso. Toda variação ontológica é cercada. Nada vibra fora do círculo traçado. Nada respira fora do critério zelado. O velho surge como poeira que pensa, manto gasto por eras de comércio proibido. Olhos que pesaram com pratos submundos. A lenda suprema da grande ordem do comércio e da coalizão dos latinos. Ergue o rosto e reconhece o cerco absoluto. Mestre sagrado, a voz dele não treme, ecoa como moeda lançada no abismo. Abra a estrada desconhecida. O não pede, o decreta, círculo se comprime. Nenhuma fuga metafísica, nenhuma distorção do sistema. O velho gargalha, som seco antigo, quase compassivo. Abrir para quê? Ninguém pode abrir o selo final. Todos já tentaram e por medo de alguém romper, designaram como área proibida. Mas você mantém o caminho, é seu destino. Não pode se desvincular desta encruzilhada. Joji está com você, mas prefere que eu abra. Entendo, você não deseja romper o sistema. O velho balança a cabeça, o cerco permanece intacto. O não se move, a estrada não se abre, a gargalhada dissolve no vazio. Quando o atravessador desaparece, o selo continua fechado. Mas o caminho está mais nítido, não porque foi aberto, mas porque foi reconhecido. Distância mensurável, nas profundezas da ruptura, Vu flutua no coração do oceano divino da descontinuidade. Não acima, não abaixo, somente fragmentos de realidade dissolvidos em silêncio. A água não é oba, é intervalo entre existências. É falha primordial entre conceitos.
já não fala. O caminho foi mantido, agora o refinamento começa. Não como quem conquista, mas como quem reconhece matéria-prima. Oceano da descontinuidade, tu és excesso de ruptura, fragmentação sem centro, obsessão sem forma. Estende a mão, o caos não resiste, ele não o combate, ele o comprime. Primeiro refinamento. Toda fragmentação é reunida, cada falha ontológica é condensada. O mundo treme, some a pressão do critério. Segundo refinamento. A descontinuidade é atravessada por um eixo invisível. Onde havia ruptura, nasce alinhamento. Onde havia obsessão, surge discernimento. Terceiro refinamento. O oceano inteiro gira ao redor de um ponto fixo. Torna-se o sempre invisível. A desordem encontra limite. Então o selo da obsessão desconhecida aparece. Não como porta, mas como ferida antiga selada pelo medo. Ergue o olhar. Este selo não é proibido por poder, é proibido por incapacidade. Ele inicia o último refinamento. A obsessão é destilada, o apego é queimado, o desejo de controle é reduzido a cinza conceitual. O selo vibra, racha, mas o abismo responde. Sombras convergem, entidades que aguardavam a abertura. Inimigos da ruptura emergem para tomar o selo. Eles não desejam libertação, desejam posse. Permanece imóvel. O oceano agora gira sob sua lei refinada. A descontinuidade já não é caos, é ferramenta. Os invasores avançam, mas cada passo que dão é absorvido pelo eixo recém-forjado. O selo não será tomado, será transcendendo. Não rompe por violência, rompe por integração. E quando a batalha começa, não é contra o selo, nem contra os inimigos, mas contra a obsessão que ainda ousa existir. No coração do oceano divino, o refinamento continua. Muito além da distância. No coração do oceano divino, o refinamento contínuo.
divino. O refinamento contínuo. Muito além da distância. No coração do oceano divino da descontinuidade, o selo pulsa como cicatriz antiga. Não importa, é condensação de medo coletivo. É o nó que impediu o mundo de atravessar a própria obsessão. O horizonte treme. A primeira presença rasga o véu da ruptura. Santo celestial do esplendor espiritual Mulu. Ele nunca mira, ele adia. Seu corpo é composto de filamentos dourados que vibram como mantras vivos. Cada passo é um decreto de clareza. Seu olhar não julga, ele revela. Surge então o ancião da mansão divina. Barba longa como eras compactadas. Mando tecido de estrelas estabilizadas. Ele carrega nas mãos uma régua invisível. Não mede espaço, mede legitimidade. Sua presença fixa o campo. Nada ali pode mentir. O mentor da presença manifesta-se como eixo vertical de pura consciência. Não tem idade, não tem contorno fixo. É a própria instrução encarnada. Quando ele fala, o silêncio aprende subitamente. O corpo fantasmagórico desliza entre as camadas. Não é corpo, é ausência consciente. Um vazio que observa. Ele representa tudo que foi reprimido pela obsessão. Não ameaça, ele recorda. E então, acima do oceano, irrompe a luz do amanhecer primórdios. Alfa não é claridade comum, é o primeiro espectro antes da criação. Um clarão branco azulado que não queima, mas expõe estruturas ocultas. O selo começa a vibrar. O permanece no centro, agora cercado não por cerco, mas por testemunhas cósmicas. Ele estende ambas as mãos. Primeiro destila a obsessão. Cada fragmento de apego é puxado para fora do selo. Desejo de posse, medo de perda, ansiedade de controle. Segundo, comprime a energia remanescente. O que antes era tensão se transforma em eixo. O que era proibição torna-se núcleo. Terceiro, o integraluz, primórdios alfa ao centro da cicatriz. Mulu estabiliza
vibração espiritual. O ancião fixa a legitimidade. O mentor sustenta a coerência da presença. O oco fantasmagórico absorve os resíduos não integrados. O selo racha, não explode. Desenha fissuras geométricas como constelações abrindo-se. O oceano da descontinuidade inverte sua corrente. A ruptura não fragmenta mais, ela revela continuidade oculta. A última fissura se abre. O selo da obsessão desconhecida deixa de existir como barreira. Torna-se passagem. Os inimigos que aguardavam para tomar o poder encontram apenas eixo. Não há algo a possuir, apenas estado a sustentar. E no centro da abertura, o sorrir, não por vitória, mas porque a obsessão finalmente perdeu substância. Aberto do selo rompido, o vazio fértil convulsiona, não explode, transborda. A intenção pré-vontade emerge como inclinação do ser antes do querer. Não há forma definida, há impulso anterior à decisão. Do oceano. O oceano da descontinuidade inverte-se. A água torna-se geração compulsiva. Possibilidades brotam como chamas brancas. Mundos nascem sem infância. Leis surgem sem teste. Abundância sem fim. Então ele se revela. Não corpo, não rosto, mas um campo de criação infinita. Constelações emergem de sua superfície estável. Identidade se forma e se dissolve. Isso tem crescimento. Tudo que se aproxima é forçado a expandir além do limite. Ele não destrói, ele multiplica até o colapso. Os que vieram pra tomar o selo avançam com olhos famintos, mas ao verem o que surge, o desejo congela. O santo celestial sente seu próprio brilho, que se expande sem medida. O ancião percebe a régua da legitimidade se dissolver. O mentor vê instruções se multiplicarem além da compreensão, até a luz primórdios. Alfa treme diante da claridade que não conhece maturação. Os inimigos que aguardavam poder encontram saturação. Cada pensamento que surge materializa-se ao redor deles. Medos tornam-se imundos, tornam-se impérios instantâneos.
recém-chegados avançaram qual os famintos. Esperavam um tesouro, um artefato, um poder a ser empunhado. Mas o que surgiu foi excesso, abundância sem fim. O vazio fértil rompeu-se por dentro, não gerou ouro. Gerou multiplicação compulsiva. Galáxias brotavam como espasmos, leis se expandiam além do controle. Cada pensamento tornava-se matéria imediata. O mini câncer cosmos começou a crescer. Não era monstro com presas, era campo de expansão inexorável. Vida que não conhece pausa, crescimento que ignora maturação. Os que vieram para tomar o selo viram suas próprias ambições materializarem-se ao redor. Impérios instantâneos se erguiam e colapsavam. Corpos eram forçados a expandir-se além da forma. A energia saturava seus sistemas internos. Eles quase foram rasgados pela própria cobiça. O excesso começou a devorar seus limites. Gritaram não por ataque, mas por superabundância. E então fugiram. Abandonaram o tesouro, abandonaram o poder. Correram como sombras quebradas, escapando por frestas ontológicas antes que fossem dissolvidos pelo crescimento infinito. Sorriu, não disse palavra. A vida caótica sem fim expandia-se em todas as direções. Cada segundo gerava universos não amadurecidos. Cada pulsação criava excesso. Deu um passo, o oceano estabilizou-se ao redor dele. Não para acessar a vida, mas para enfrentá-la. Ele não ataca com destruição, ataca com limite. Primeiro movimento, ele corta a simultaneidade, força as criações a escolher sequência. Segundo conta-lhe, comprime o crescimento, transforma a expansão infinita em eixo concentrado. Terceiro movimento, ele impõe ritmo. A abundância reage, multiplica-se ainda mais. Constelações surgem como espinhos, correntes de vida colidem como tempestade. Mas voa, avança, não contra a vida, mas contra o excesso. A batalha começa. Não é guerra de destruição, é guerra de critério. Vida caótica sem fim contra limite absoluto. O mini câncer cosmos cresce descontrolado. Permanece no centro e o primeiro choque verdadeiro entre expansão infinita e eixo consciente rompe no coração da descontinuidade. A guerra apenas começou. A vida caótica não recua, ela prende. O mini câncer cosmos contrai-se por um instante.
como se estivesse observando, depois se reorganiza. A expansão deixa de ser explosão cega. Torna-se cálculo, torna-se adaptação. Fractais de crescimento surgem no vazio. Eixos falsos imitam critério. Limites são copiados como máscaras. A abundância cria ritmo próprio. Não mais dilúvio desordenado, mas proliferação estratégica. Constelações nascem alinhadas. Leis duplicadas emergem como clones ontológicos. Ela tenta falar a língua do limite. O permanece no centro, imóvel, mas o campo ao redor começa a vibrar. A expansão infiltra-se nas bordas, multiplica versões de eixo, imita estabilidade. O oceano da descontinuidade trema. Crescimento não é mais apenas quantidade. A inteligência acumulativa, a vida caótica observa-o e tenta replicar seu silêncio. Falsos centros emergem, falsas conclusões são geradas, ciclos incompletos fingem na maturidade. A abundância tenta usar limite contra o próprio limite. Sente a pressão, não dor, mas tensão estrutural. O omnicâncer cosmos comprime-se, explode em múltiplas direções calculadas. Cada explosão é tentativa de saturar o critério. A expansão toca o campo interno. Primeira fissura microscópica. Primeira vibração fora de controle. A vida caótica sorri sem rosto. Ela evoluiu, mas Wu ainda não atacou. Ele observa a adaptação. Ele mede a inteligência do excesso. Expansão contínua crescendo. Não mais como loucura, mas como rival. O segundo choque se aproxima. A batalha não é mais contra a desordem, é contra crescimento que aprende. A expansão não explode mais. Ela infiltra. O omnicâncer cosmos aprende a respirar. Devagar. Aprende a parecer estável. Aprende a crescer por dentro. Constelações continuam a surgir, mas agora amadurecem apenas o suficiente para ocultar excesso. A vida caótica deixa de ser tempestade e torna-se clima permanente. Processos não encerram, ciclos não concluem, nada morre, nada termina. Cada forma que deveria fechar-se permanece aberta. Observa. O campo ao redor começa a saturar-se, não por violência, mas por impossibilidade de conclusão. O tempo dobra sobre si mesmo, sequências perdem ordem. Eventos acumulam-se sem fim. A abundância tenta abolir o conceito de término.
Ela multiplica inícios, mas impede finais. O oceano da descontinuidade vibra em sobrecarga. Camadas de realidade colidem por excesso de permanência. É envolvido não por ataque, mas por simultaneidade infinita. Cada possibilidade tenta existir ao mesmo tempo. Cada direção exige quantidade eterna. O campo de critério começa a pressionar-se. Pequenas fissuras microscópicas surgem não no limite externo, mas na coerência interna do próprio ritmo. A vida caótica sorri sem forma. Ela quase venceu. Wu permanece imóvel. Ele percebe o erro estrutural. Não é a vida que ameaça, é a ausência de conclusão. Sem fim. Não há ciclo. Sem ciclo, não há forma. Sem forma, não há sentido. A batalha ainda não terminou, mas o princípio do fim acabou de nascer. Vida caótica ainda cresce, mas agora encontra a existência consciente. Abre os olhos. Não há ódio, não há pressa. Grande regra suprema. Vá! Toda expansão deve diferenciar-se. Nada pode repetir-se infinitamente. Nada pode crescer sem alterar-se. O anime câncer, cosmos tenta multiplicar-se idêntico, mas a variância força a mutação. Força desgaste, força singularidade. Cada repetição gera desvio. Cada desvio amplia limite interno. A vida caótica tenta reagir. Ela libera mácula do conhecimento proibido. Veneno cognitivo, ideias que corroem coerência. Pensamentos que se replicam como pragas mentais. Mas o permanece intocado. O voluntade vibra no núcleo. O veneno não encontra fissura. A mente não se contamina. A consciência não fragmenta. Outra regra suprema do ser: viver de morrer juntos, aliança vital. Se a expansão quer abolir o fim, então cada crescimento carrega seu próprio término. Vida e morte tornam-se inseparáveis. A abundância tenta prolongar-se, mas cada extensão ativa a conclusão automática. Lei da entropia direcionada, lei da conclusão recíproca, lei da forma esferrada. O não é limitado pela extinção. Ele atravessa término como quem atravessa a porta aberta. O câncer, cosmos começa
começa a colapsar sobre si, não por destruição externa, mas por incapacidade me sustentar infinito sem repetição. Cada tentativa de crescer gera final, cada final gera ciclo, cada ciclo gera maturidade. A vida cárdica perde um excesso, a abundância torna-se fertilidade regulada. O oceano estabiliza, impõe o último decreto. Silêncio, então, um som leve. Passos pequenos sobre o campo recém-estabilizado. Uma criança surge, olhos profundos demais para a idade, presença estranha demais para a inocência. Ela observa o que foi contido, observa o que foi refinado, e então fala com voz simples: se você não me der isso, eu vou chorar. O campo inteiro congela, pois há algo que nunca deve acontecer. A criança misteriosa nunca deve chorar. O oceano está estabilizado, a abundância foi contida. O campo respira pela primeira vez. O permanece no centro. Passos pequenos, leves, impossíveis, do horizonte recém-selado surge uma silhueta mínima. Não há aura violenta, não há explosão, não há anúncio, apenas presença. Ela caminha sobre a superfície da descontinuidade, como se fosse chão, como os olhos são profundos demais, antigos demais, calmos demais. O espaço não a rejeita, o limite não a impede. Ela não desafia a lei, ela existe por causa dela. Os recém-fugidos não ousam olhar, os testemunhos cósmicos silenciam. Até a luz primórdios alfa reduz o brilho. Ela para diante de não pede ainda, observa. Na presença dela, o conceito de excesso parece distante, mas algo mais perigoso emerge: urgência. O primeiro espaço onde algo não é dado automaticamente, o primeiro intervalo entre desejo e realização.
Ela ergue o rosto e o campo inteiro sente que se ela chorar, o limite recém-criado poderá rachar. Não é ameaça, é possibilidade. Ela abre a boca, a voz é simples, sem eco, sem distorção. Se você não me der isso, eu vou chorar. O não responde e o silêncio torna-se mais pesado que a batalha anterior. A criança não deve chorar. A criança ergue o olhar. Se você não me der isso, eu vou chorar. O campo inteiro congela. A lei da variância vibra, a conclusão consciente treme. O primeiro som não vem do céu nem do abismo. Rasga o inefável, um corte absurdo atravessa o campo. Algo ordinário invade o sagrado, um objeto simples gasto, com a marca marrom de um pé impresso na superfície. Não desce, não é convocado, atravessa. O gesto não é decreto, não é regra, é interrupção. O impacto não fere o corpo da criança, desarma o pedido. O arquétipo vacila, o choro não encontra solenidade para nascer. Ela foge não por dor, mas por perda de palco. O campo inteiro observa, incrédulo. Surge, cabelos soltos como tempestade doméstica, olhos que já viram demais e decidiram não levar nada tão a sério. A mulher embriagada caminha sobre o oceano estabilizado, como quem pisa em chão de tavernas. Ela carrega uma garrafa, carrega irreverência. Venha, vamos beber no santuário das fadas bêbadas. Temos muito a conversar, nenhum decreto, nenhuma explicação. A lógica narrativa começa a rachar. Os testemunhos cósmicos não compreendem. O santo celestial silencia. O ancião da mansão divina mede, não encontra medida. A luz primórdios alfa hesita. O sistema não sabe classificar aquilo. Ela segura-o sem pedir permissão. Sem reverência, o campo inteiro espera a reação. O não impõe lei, não impõe critério, ele aceita o gesto. Ambos desaparecem, não por teleporte glorioso, mas por quebra de sequência. A tensão evapora, a solenidade dissolve, o oceano permanece, a lei permanece. Mas o clima mudou, a batalha contra o excesso foi
interrompida por algo mais perigoso, despretensão. No silêncio deixado para trás, nos deuses e arquétipos observam, sem entender. E o inefável, pela primeira vez, parece ter sido ridicularizado. Não flutua, ele oscila. Lanternas tremem como estrelas indecisas. O chão é névoa sólida. As fadas bêbadas riem sem pedir licença ao infinito. Atravesso o portal, sem decreto, sem guerra, sem selo. A mulher embriagada já está sentada sobre um trono improvisado de garrafas vazias e promessas não cumpridas. Aqui não há regra suprema, aqui há exagero consciente. Passas colidem como constelações leves. O vinho não embriaga o corpo, embriaga a importância. A lei da variância dança. A aliança vital ri de si mesma. Até o eco do omnicâncer cosmos parece distante demais para ser temido. As fadas rodopiam em pilares dourados. Cada passo desfaz um dogma. Cada gargalhada dissolve um excesso de solenidade. Observa, não como soberano, mas como hóspede. A mulher ergue a garrafa, que o infinito não é peso, é música. Um tambor antigo começa a marcar o ritmo, não ritmo de batalha, ritmo de permanência leve. As fadas cantam sem coro litúrgico, cantam desafinadas, cantam livres. No centro do salão a gravidade afrouxa. As regras não desaparecem, apenas deixam de exigir reverência. Aceita a taça. O vinho é denso como eras, mas escorre simples. A mulher sorri. Nem todo selo precisa ser rompido, nem toda criança precisa ser confrontada. Às vezes o universo precisa rir para não retornar ao excesso. As lanternas giram, o céu inclina-se, o santuário vibra em desordem harmônica. Permanece. No riso das fadas bêbadas, algo que nem a abundância compreendeu. Limite pode celebrar e o infinito pode dançar sem se expandir além da forma. A festa continua
sem clímax, sem apocalipse, apenas vinho, riso e o inefável aprendendo a não se levar tão a sério. O santuário silencia. As fadas recuam para as sombras douradas das areias desconhecidas do destino. Ergue-se uma figura envolta em luz quente. A odalisca. Não dança para seduzir, dança para revelar. 108 véus envolvem seu corpo. Cada véu é um ciclo não encerrado. Cada camada é um destino que poderia ter sido. Primeiro véu, o véu da escolha. Ele cai e uma vida alternativa se desfaz como uma miragem. Segundo véu, o véu do medo. A areia sopra e o medo evapora. Ela gira, os véus não tocam o chão. Transformam-se em constelações temporárias. Observa, não como juiz, como testemunha. 18º véu. O véu da repetição. A dança acelera, a areia responde ao movimento. Cada passo traça espirais no destino. 40º véu, o véu da promessa não cumprida. Ele se dissolve como poeira dourada. O espaço ao redor vibra com memórias de futuros não vividos. 72º véu, o véu do retorno. A odalisca não olha para trás. O retorno transforma-se em espiral ascendente. A dança torna-se mais intensa. 99º véu, o véu da ilusão do controle. ele rasga sozinho as areias desconhecidas do destino. Revelam que não são inimigas, são fluxo. 108º véu, o último. Ela para silêncio, o último véu não cai. Ele se integra ao corpo, destino não é removido, é incorporado. A odalisca inclina-se, não como submissão, mas como conclusão do ciclo. Compreende, nem todo destino é enfrentado com espada. Alguns são dançados até perderem rigidez. As areias voltam ao repouso. Os 108 véus agora são vento, e o santuário das fadas bêbadas aprende que até o destino pode ser
coreografia. Muda essa coreografia. Muda essa coreografia. Muda essa coreografia.